Oi! Adel, O voltei só Alan, para a nosso gente. papo estava tão bom que a É. gente. Para a gente encerrar, porque o Encerrar, Instagram me bloqueou fale a as gente, acabou. últimas considerações. Eu levei até um susto! Eu falei, uai! Ai, que delícia, que conversa boa! Nossa, eu É. acho que todo mundo aprovou. Quem estava acompanhando aqui, vou esperando aí as pessoas entrarem. É, tava ótimo mesmo, né? Eu vi que algumas pessoas comentaram, mas a gente embalou isso que é uma prosa. Às É, vezes isso. eu vejo algumas lives que são aulas, assim, não é um proseamento, né? E a gente entrou numa prosa mesmo. A Débora bloqueou o som dela lá, vamos ver. Caiu, vamos esperar ela voltar. Aí, voltou. Deixa eu puxar a Débora de novo só para a gente encerrar. Tá com problema de conexão. Oi, Alan. Débora, vamos Podemos lá para a finalizar? gente. É, vamos encerrar, né, esse bate-papo. É. Muito bom. Muito bom, viu? Alguém falou, não sei se foi a Jô, que é uma prosa mineira. É isso aí. É um bate-papo do que a gente gosta de fazer e ama fazer, né? E aí vai fluindo e a Que a gente gente vê o tempo. gosta, né, Alan? A gente A tem gente muito vive prazer. isso, né? Nessa visão, nesse tema, nessa forma de entender o ser humano, nessa forma de entender a nossa atuação Sim. como fisioterapeutas, como educadores do movimento, como independe da maleta que a gente foi na vida se instrumentalizando, o que acho que conta muito é esse brilho no olho que eu sinto em você, que eu tenho, e a gente tem alguns colegas que também têm, e de abertura, né, Alan? De abertura para poder entender o que vai além de uma simples imitação do corpo, né? O que tem além de tudo isso. Eu gostei muitíssimo, me acrescentou muito, e eu por datas ainda não consegui fazer o seu curso das 5 leis, você sabe disso que eu quero muito fazer, vou fazer, indico para todos aqui que estão assistindo. Quero te agradecer por ter feito essa tua generosidade e ideia de ter feito pelo seu Insta, e assim a gente não perdeu o nosso, né, o calor, né, da vontade de estar falando sobre tudo isso. E deixo para você agora, te agradeço e deixo para você falar suas palavras finais. Ou se você quiser falar um pouco mais, você fala, fique à vontade. Eu quero te agradecer também pela oportunidade, né, da gente poder falar um pouco mais, levar esse conhecimento, esse olhar, né, para as pessoas, porque a gente acredita realmente que esse seja um caminho transformador, né, pelo menos um pouco mais duradouro, né, que pode ajudar realmente a pessoa se conectar com ela, se conectar com o caminho da cura, entender que a força para se curar, na verdade, não está em mim, não está em você. Nós somos apenas instrumentos, né, para tentar mostrar possibilidades para a pessoa, mas que, na verdade, em algum momento, tudo isso já foi dado para ela, né? E que, Exato. diante de uma dor, seja ela qual for, você tem que usar recursos para potencializar isso daí. Então, e justamente esses recursos estão dentro de você mesmo, na sua própria capacidade, né, na capacidade de olhar
o processo de uma outra forma, dar um sentido diferente para tudo, enfim. Então, eu acho que é justamente isso que a gente tenta mostrar um pouco mais. Então, obrigado aí por todos que estiveram com a gente. O pessoal aqui, Olá, fala mais, fala mais. O que vocês querem ouvir? Ô, Alan, dá só um tempinho para eu saber se tem alguma pergunta. Pera Pode aí, ser, antes de você lógico. sair, pode ser? Você tem? Lógico, sim. Gente, quem está falando falar mais, tem alguma pergunta? Todo mundo aqui elogiando o teu curso. Sim, tem vários alunos aí, né? Legal. É. Pessoal que já fez. Uma pergunta, gente, que de repente vocês ficaram com vontade de fazer. E a gente embolou na prosa aqui, nem os comentários eu é que eu tô aqui, fica complicado para eu ouvir do jeito que eu fiquei O presa. pessoal está perguntando se vai ficar gravado. Já já está no IGTV, tá? Já já Tá no está lá. IGTV, depois. É. Que Podem ótimo. já Ah, acessar. gente, se vocês não têm perguntas, a gente vai embora. É só se vocês tiverem alguma pergunta aí. Não sei se você está vendo, para mim não vem aqui, Alan. Sim. Estou vendo, mas o pessoal não colocou pergunta, não. Só comentários mesmo, assim. Não sei. Tá, então fala mais alguma coisa que você queira aí fazer dentro do teu fechamento que eu te interrompi. Não, eu acho isso, Débora. Eu acho que as pessoas, elas precisam, e a gente também, profissionais, né, da área da saúde, que nos colocamos nessa posição de ajudar o outro no momento da dor, Sim. né, no momento do sofrimento dele, né, que a gente Sim. possa justamente entender, né, dentro de tudo isso que a gente conversou, que a dor, a dita doença, na verdade, ela está contando um pouco da história, né? E que a gente possa também entender um pouco mais o paciente, que a gente possa ouvir ele, né, todas as angústias e sempre com um bom direcionamento poder fazer com que ele possa refletir cada vez mais a posição que ele assumiu de forma automática, porque a gente diz que tudo isso é inconsciente, é um processo em que eu entrei e fui, simplesmente é aquele barquinho que pegou a correnteza do rio e foi, né? E que Exato. muitas vezes você pode mudar o curso, né? O curso da sua vida, o curso da sua biologia, enfim, né? Tudo isso daí é muito importante, que as pessoas realmente possam ter um olhar além da doença, né? E entender que nós somos energia sutil e que nós temos os diferentes compartimentos que alimentam essa energia sutil, né? E a gente Isso. cuidar cada vez mais disso daí como pessoa, porque o primeiro bem que nós temos ao ter contato com isso daí é a nossa própria transformação, né? Que nós possamos nos tornar pessoas mais equilibradas para aí sim também transferir e tentar de alguma forma transformar um Entender pouco que esse é o mais. grande tesouro, né, Alan? Aí que tá. Cada um tem um entendimento também dessa questão da pandemia, né, e tudo mais. Eu sou cristã e para mim, tem algo do alto, embora tenha essa questão de muitas pessoas morrerem e tudo mais, e eu sou solidária, eu sofro a cada notícia. Eu faço oração todo dia pelos nossos colegas que estão na linha de frente, pelos médicos, pelos enfermeiros. Eu fico assim, realmente meu coração fica apertado por essas pessoas. E eu, a minha parte, por pessoas que eu não conheço, é poder me colocar em oração e pedir proteção para essas pessoas. Mas eu tenho um entendimento que algo foi permitido de forma divina, porque não dava mais, a humanidade não aguentava, não dava mais, né? A gente estava com modelo, perdeu-se. Eu tenho visto pessoas falando assim: nossa, aprendi a fazer arroz, nossa, fiquei com meu filho vendo não sei o quê. Tem até uma piadinha no Face que saiu: puxa, estou convivendo com uma mulher lá em casa. Sabe que ela até legal? Eu casei com ela, nem Exato. sabia disso. Então, quantas possibilidades? Estou vendo aqui, por exemplo, pela internet, quantos trabalhos na nossa área, em outras áreas, com possibilidade de serem gratuitos. Tanta coisa acontecendo, não quero discutir questões políticas nem Sim. econômicas, Não. mas eu Mas acho que
uma oportunidade. É o que a gente fala na própria biologia, né, Débora? Na visão biológica. É o resgate do antigo, né? É o resgate de princípios, é o resgate de valores, né? Então, um momento desse daí, ele dá a oportunidade para que essas coisas aconteçam, para que a gente possa se conectar com a nossa essência mais biológica possível. Porque justamente a gente começou falando sobre isso, o quanto o homem assumiu um papel que se não competia à vida, né? Então, esse é um momento para você se conectar com coisas que lá atrás os nossos antepassados viveram, né? Ou viviam, né? Sim. Aquela coisa de almoçar junto, jantar junto, tomar um café da manhã, perceber o outro, enfim. É uma série de coisas que não são novas, né? Que a gente, em algum momento, já vivenciou. E eu acho que vai passar bem e vai sair melhor ainda pessoas que perceberem isso. Sim, aqueles que estiverem abertos. Simplesmente olhar esse processo como um sofrimento, ele vai continuar igual e amanhã nós vamos vivenciar outro e outro e outro. Por quê? Porque isso que está sendo vivenciado é um processo da natureza. Não tem como. Exato. A natureza é assim. É um micro-organismo interagindo com o homem. E isso acontece porque os micro-organismos, eles são seres que vieram muito antes de nós. E eles habitam o nosso corpo em simbiose, que é outro conceito da biologia, né? Da visão biológica. Ele não foi feito para te matar, né? Um se alimenta do outro. E aí, a condição que vai determinar a sua sobrevivência ou não, não é o fato de você estar ou não infectado, é o fato de você ter uma biologia o suficiente para lidar com todo o processo. Nossa, e aí essa biologia, ela inclui todos esses compartimentos que nós falamos. Né? Isso vai determinar muitas vezes quem vai conseguir, quem não vai conseguir, enfim, quem vai passar bem e quem vai passar mal. Pois Mas exige uma reflexão, porque sem dúvida nenhuma, acima de tudo isso, está acontecendo um ajuste biológico natural. Natural. Isso é inegável, porque há uma interação entre o homem e um dito micro-organismo. É. Sim, enfim. Você já falando aí, me lembrou de alguns casos que a gente tem visto de idosos que se recuperaram, por exemplo, não é? Devem ser pessoas que têm dentro de si um equilíbrio maior, e alguns até com comorbidades. Então, o que faz, né? O que diferencia essa pessoa de um outro que estava ali com atividade física, se cuidando, como você mencionou. Então, a gente está vendo, está assistindo isso. Eu tenho uma frase que eu falo muito, Débora, diante de uma doença ou de uma situação, né? Quando você está doente, para você se curar, você vai depender da sua parte saudável. Certo. Então, o que determina cura ou não, não é a doença, e sim o quanto você tem da parte saudável. Então, às vezes, entende o que eu quero dizer? Então, a pessoa tem um tumor na mama, um nódulo na mama, ela tem ali uma quantidade de células muito menor do que as células do seu corpo. Então, você tem, vamos dizer que você considera o câncer como uma doença, porque eu não considero, mas aí é outra coisa. Tá, mas, enfim, é outra história. É outro capítulo. Então, se eu tenho um tumor aqui, eu tenho todo um universo no meu organismo saudável. Então, eu tenho duas opções na minha vida. Deixar com que essa parte se fortaleça e destrua o resto, ou fortalecer a parte saudável para cuidar da parte doente. Então, quando você está diante de um sintoma, é ali que você vai ver o quanto de saúde essa pessoa tem. Então, isso independe de idade, independe de performance, independe, né, de uma parte de força, sei lá. Você tem várias outras coisas. Né? Então, se eu sou o dono da parte doente e o dono da parte saudável, é muito fácil, quando eu encontro uma doença, enfraquecer o dono. E aí ele também começa agora a enfraquecer a parte saudável. E aí aquilo que ele teria de força para poder lutar, ele já não tem mais essa força. Então, por isso que eu falo para as pessoas, alimentem, deixa, a doença ela é importante, cuida dela, mas sempre olhe que você também tem que fortalecer uma parte saudável. Saudável. E a gente tá aqui falando justamente o que a gente enfatiza nas pessoas é tentar fazer com que elas construam a sua parte saudável. Porque no momento que elas precisarem, essa é a força que elas vão ter. Né? Sim. Então, às vezes você olha uma pessoa de 90 anos e ela tem muito mais parte saudável do que uma pessoa de 30. Exato. E importante trazer uma fala tua
reforçando que todos nós temos as questões e a condição saudável e da doença, ou da, né, da doença, da não saúde, vamos dizer assim. E aí, você tem, pode ser que esteja muito desequilibrado, mas você tem um foco ali de saúde, você tem um. E então, resta alimentar, resta, né, alimentar com esse equilíbrio, né, de ações que estão compostas dentro dessa tríade aí, que é seu corpo, teu espírito e a tua alma. Como é que você alimenta, como é que você cuida, né, de Tudo você isso, né? e da tua família também, porque eu fico vendo assim, a doença, ela começa em alguém na família, mas de repente fica uma família inteira doente. Sem dúvida, sem dúvida. Eu E trabalho muito com pacientes com câncer, né? Você sabe disso por causa da parte oncológica. E eu falo que nunca é um sintoma individual. Ele é eu não vou, eu vou falar doença porque é como as pessoas chamam, né? Mas ela é uma doença de um sistema, né? Ela envolve todos, né? E o E é quanto interessante. você no sistema é aumentar a saúde, o quanto isso também vai reverberar nesse contexto. E as pessoas, Débora, elas confundem Ah. que buscar um tratamento para a doença é igual a buscar a saúde. São coisas diferentes. Porque Ah, eu digo fala assim, disso um pouquinho. uma pessoa está com câncer e ela vai fazer a quimioterapia, ok? Ok. Então, a quimioterapia, ela é feita para acabar com a doença. Mas Ok. ela não é feita para recuperar a sua saúde. São duas coisas Perfeito. diferentes. Então, nada impede que você faça o tratamento que você acredita para a sua doença. Mas entenda que existem outras pessoas que podem te ajudar a cuidar da sua saúde. Ok. Então, não é porque eu fui lá e eu usei uma droga que combate a minha doença que eu vou, no final de todo esse processo, recuperar a minha saúde. Eu Ah, posso muito continuar lá bom. no final sem sintoma, porém ainda doente, né? Muito bom. Então, é importante que as pessoas entendam que também existem dois mundos, né? Que deveriam sempre andar juntos, mas infelizmente não andam. Não Mas há. deveriam sempre andar juntos, né? Isso. Deveria sempre ter, né, essas duas coisas, né? Você considera que isso também seria um diferencial para aqueles que se recuperam de um sintoma ou doença como câncer e outros não? Sem dúvida. Sem dúvida. Porque você olha e fala assim, né? A doença foi a mesma para 2, 3, 10 pessoas, né? Ok. E uns conseguiram e outros não. Uns tiveram a cura real, outros tiveram recidiva, enfim. Então, a pessoa que obtém a cura, Débora, ela é um ato de merecimento. De E de merecimento, eu falo. a merecimento. Ah. Merecimento, né? Só que para você merecer algo, você precisa mudar algo. Né? Se você foi lá, usou um quimioterápico e eventualmente sumiu o seu tumor, se você sair disso e continuar repetindo a mesma coisa, ele vai voltar. Por quê? Porque você não gerou a dinâmica da mudança. Você Certo. simplesmente se utilizou de algo para tentar Certo. acabar com o seu problema. Entende? Agora, Entendo. se você entender aquele processo e você gerar uma mudança, quando Uhum. tudo isso terminar, você tem o merecimento de todo esse processo, entende o que Ok, eu quero dizer? Por certo, quê? Porque entendi. você gerou uma transformação. Então, a pessoa que a gente entrou no câncer, né? A pessoa Uhum. que entende o câncer como um processo, ela entende o câncer como parte dela. Ela entende o câncer como se ela tivesse responsabilidade diante disso. Ela tem mais chance do que aquele que diz: eu não mereceria isso. Da onde Entendi. veio, eu nego Entendi. isso. Então, a pessoa que nega algo, ela tem Uhum. muito menos chance do que a pessoa que reconhece algo como parte dela. Seja lá Porque qual sintoma for. qualquer um, se eu estou com Exato. dor lombar, ela é minha, eu sou merecedor dela, porque ela está em Isso. mim. Exato. Então, a partir disso daí, eu posso buscar recursos para tentar melhorar, é lógico. Mas eu Uhum. entendo por quê. A pessoa que traz para ela se torna responsável. Mas é o responsável saudável, não é o responsável como, ah, eu que Não é fiz o tudo isso, ele responsável não. da culpa, do peso, É não é isso, isso. É o né? responsável de você saber que você participou de tudo isso, né? Sim. Tenho E participação.
Isso. E aquele que nega, ele assume uma posição que deixa qualquer pessoa incurável, que é a posição da vítima. Porque vítima, ninguém consegue mudar. Tá? A única pessoa que é incurável é a vítima. Porque ela não é merecedora. Ela tem que estar, né? Porque senão... Você sabe, eu nos meus estudos da psicanálise, que eu sou apaixonadíssima, é tão bacana ver, né, essa conexão, a linguagem, a terminologia, mas a visão é essa. É essa mudança do lugar que é necessário. Mas para mudar de lugar, você tem que aceitar que você estava naquele lugar de vítima. Porque é muito delicado, né? Aí a gente está falando, vamos falar, trazer só um pouquinho sobre a questão da dor, né? É delicado a gente falar para uma pessoa, olha, você está com dor porque você é participante disso, você, né? É muito delicado. A gente tem, como profissional, a gente tem que ser muito cuidadoso. Tem que pisar em ovos, eu falo, né? Exatamente. Porque eu sei, eu tenho dor, não tenho porque eu me trabalho, mas eu sou uma pessoa que invisto no meu corpo. Agora, você falar sobre isso, há de si o profissional, agora falando um pouco dos nossos colegas e de profissionais da área da saúde que trabalham com dor, há de se investir um pouco nessa habilidade, né, de trazer essa informação para o seu paciente, para que ele possa refletir um pouquinho e abrir um pouco esse pensamento sobre essa dor. Bom, olha aí que participação você tem, porque para a pessoa que é vítima é uma coisa assim enlouquecedora você falar para ela, por exemplo, uma pessoa com fibromialgia, que ela é participante, que ela olha, como é que você vai, vamos pensar sobre isso e desse lugar. Você quer sair desse lugar? Né? Eu vejo isso, eu me referi agora à fibromialgia, porque a fibromialgia não é, vamos dar o nome, não é uma doença. Né? Não, é um sintoma. Ela é um quadro, ela é um... É. Né, todo um sistema, e a pessoa entender que ela faz parte, olha, e tem várias situações, vários setores na sua vida onde você se coloca dessa forma. Por onde você vai começar a mexer? Né? Você quer mexer? Eu vou usar uma frase, Débora, de Hipócrates, de novo, que ele falava assim, quando o paciente dele chegava com a dor ou com uma doença, né, a pergunta que ele fazia era a seguinte, você está disposto a abrir mão de tudo que causou isso aqui? Exato. Entendeu? É pesado, é profundo, mas é exatamente isso. Você está disposto a fazer tudo isso, só que para você estar disposto, você tem que se sentir responsável, né? Exato. Porque a vítima não está disposta, porque ela vai achar culpados, ela vai achar responsáveis. E por isso que ela não tem a possibilidade de mudar. Né? Exatamente. Por isso que ela é incurável. Porque eu não sou culpado, né? Eu sou vítima de todo o processo. Mais fundo, quem sabe um dia a gente faz uma live com um psicanalista, porque tem uma frase do Lacan, que é uma máxima dele, né? Você quer o que deseja? Sim. Entendeu? Porque às vezes ele fala que ele quer ficar livre da dor. Sim. E quer mesmo? É? Outra dor, ela tem outros benefícios, né? Eu nunca esqueço de um paciente meu que tinha uma dor no ombro, e ele foi lá e eu trabalhei com ele, ele melhorou a dor no ombro. Na outra consulta, ele chegou com a mulher e eu falei, o que você quer? Ele falou assim, eu quero que você me devolva a dor no ombro. Aí, ele olhou pra ela e falou, porque agora ela não me deixa mais em paz, eu tenho que fazer um monte de coisa que eu não fazia antes. Então, foi engraçado, mas é exatamente isso, né? É bem isso. Será que realmente o que você deseja é o que vai ser positivo? É isso aí. Muito bom. É isso aí, Débora. Muito obrigada. Foi muito bom esse bate-papo. Da nossa conversa. Eu acho depois a gente pega outro tema e a gente... Isso. E eu fiquei muito feliz com o nosso encontro, porque a tua fala trouxe uma coisa muito importante, Alan, nesse momento, principalmente, que é a questão da esperança.
sabe? As pessoas estão precisando dessa esperança. E eu acho que quando você abordou todos esses temas e trouxe essa grande contribuição da medicina germânica, as leis biológicas, você traz, olha, você tem um tanto de saúde aí dentro de você. Investe nisso. Tem como você fazer isso tomar uma proporção maior dentro de você. Sim. Né? E aí o seu sintoma aí ficando menor, menor. Então, se proponha a se autoconhecer, que eu acho que é isso a nossa conversa de hoje, né? Independente da dor na região, eu tive paciente, Débora, eu tenho que fazer um exame? Eu, por favor, né? Que é outro assunto também, os exames radiológicos, né? É uma outra conversa. Quer dizer, prepara tudo, percebe. Tenta entrar em contato com você, ter esses momentos, busca essa questão da simplicidade e dentro de você, achei lindo isso, Viola. Dentro, lógico que eu sei, mas você trouxe na tua fala, foi até poético, sabe? A forma com que você trouxe foi muito gostoso de ouvir isso. Olha aí, gente, tem um tanto de saúde dentro de você, investe nisso que dias melhores virão. Muito obrigada, meu querido. Um bom sábado para você, para os filhotes, para a esposa. Espero que você tenha tido ontem um bom dia dos namorados. E a gente se vê numa outra prosa, numa outra conversa que a gente acha que tem, ó. Sim. Muito assunto. Com certeza. Obrigado, viu, mais uma obrigada, vez. Gratidão. Pela...